hoje, quando está marcado esse protesto, é, eles trancaram boa parte do pessoal, trancando a porta giratória, amarrando a entrada de quem ia protestar, e a pauta foi tocada muito rápido, para evitar que a maioria do pessoal entrasse antes de terminar a sessão. Quando a maioria dos manifestantes já tinha conseguiu entrar, já tinha acabado a ordem do dia, já estava lá só no pinga-fogo, enfim. Mas era um protesto principalmente contra o aumento dos vereadores, que a gente achou absurdo, dada a situação da prefeitura, né? Mesmo que a Câmara tenha um orçamento próprio, né? É meio absurdo assim falar, né? Cortar, não dar aumento para professor, não dar aumento para funcionário público municipal, e aí aumenta o próprio salário. Né? E é fácil, se eu pudesse voltar meu salário, eu gostaria muito também de aumentar meu salário. Parabéns, vereador. Eu tenho certeza disso. E menos do que eu mereço. Bem mais do que eu preciso. E menos fascismo isso aqui. É só...